numa distribuição Class Klein. A queda do Império Romano. Dois dos maiores problemas da história. É como demonstrar a ascensão e a queda de Roma. Podemos até chegar perto de entender a verdade, se lembrarmos que a queda de Roma, como sua ascensão, não teve uma causa, mas várias. Não foi um fato, mas um processo que durou 300 anos. Algumas nações não duraram tanto tempo. No ano de 180 d.C., o imperador Marcus Aurélio liderava suas legiões contra tribos germânicas ao longo da fronteira do Danúbio. Versão brasileira, Estúdio Mille. Meu senhor César, os presságios são maus. Não pude achar seu coração. Quando eu era criança, Timônides, eu tinha o temor que quando a noite chegasse, nunca mais terminaria. E cresci com esse pequeno temor, Timônides. Mas agora tudo isso terminou. Porém, meu senhor César, o sol sempre se levanta e levantará novamente. É o que diz. Dizem que mais pessoas morrem neste momento quando a noite vai ceder o caminho ao dia que em qualquer outra hora. Me parece que a noite murmura. Venha comigo para o oeste, durma para sempre. O que o outro dia tem a lhe oferecer? O que o outro dia tem para lhe oferecer, Timônides? Calor, vida, cor, pessoas. Meu senhor César, o sol. Como você predisse. Dou-lhe parabéns, Timônides. Música.
Timônides. Lívios. Lívios. Como está César? Bem, a fim de responder a esta pergunta, precisa-se considerar três aspectos da situação. Um, nosso imperador esteve nas guerras por 17 anos e viveu sob condições muito difíceis. Dois, ninguém jamais pode descrever Marcos Aurélio como um homem robusto. Há uma piada entre os soldados sobre Timônides. Pergunte a Timônides que dia hoje ele fará um discurso sobre a história do calendário. Está bem, meu senhor César? Parece que cada governador, cada rei de todo o império está esperando lá embaixo no vale. Eu os convidei aqui com um propósito particular. Também chamei meu filho Cômodos. Seu grande amigo Cômodos. Conte-me sobre sua campanha nas florestas da Barbária. Duas ou três vezes pensamos que tínhamos Palomar, seu líder. Mas cada vez ele foi capaz de fugir. Mais alguns dias, César, e lhe traremos sua cabeça. Não, Lívios, não me traga a cabeça. Não saberia o que fazer com ela. Traga-o, por favor, vivo. Mas, César, ele é o coração dos bárbaros. Então traga-me o coração dos bárbaros. Desejo falar com ele. Falar com ele? Roma existe há mais de 1000 anos. É hora de encontrarmos meios pacíficos de conviver com esses que você chama de bárbaros. Então me traga este Palomar, vivo e depressa. Há um boato de que Lucila está aqui. Lucila, filha de César. Ah, sim. A filha de César. Como a pomba teme a águia. Como a velha teme o lobo. O meu coração está cheio de medo. A mãe Vesta, a eterna mãe de Roma, ajude-me a trazer de volta a saúde de meu pai. Proteja-nos do perigo que paira sobre o império. Que haja paz em Roma. Lucila. Lívios. Lucila. Você é linda. Você é linda. O que isso significa? Faz tanto tempo. Eu havia esquecido. Por que nunca tentou me ver quando estava em Roma? Parecia que você não estava querendo ver ninguém. Eu pensei que vivendo sozinha longe do mundo, eu encontraria paz. Então eu descobri que não há paz verdadeira vivendo-se sozinha. Há apenas solidão. Eu também fiquei solitário, Lucila. Estou aqui agora, Lívios. E se a saúde de meu pai melhorar? E se seus deveres como soldado não evitarem? Poderemos nos ver, se você desejar. Eu desejo.
Mitrídate, rei de Petra. Bem-vindo, Mitrídate. Bem-vindo, Petra. Costóbacos, rei de Ômnia. Saudações, Costóbacos, rei de Ômnia. Severus, procônsul da Judéia. África. Bem-vindo. Virgilianus, procônsul da Síria. Marcelus, governador do Egito, creio eu. Marcelus, amigo de César. E quem seria este Timônides? Virgilianus, procônsul da Síria. Meus agradecimentos, Timônides. Virgilianus, amigo de César. Bem-vindo. Péricles, procônsul de Atenas. Péricles de Atenas. Roma está honrada, Sr. Ramos, que o rei da Armênia esteja conosco. Meu senhor César, a Armênia só espera laços mais íntimos com Roma. Pertinax, Britânia. Bem-vindo, Pertinax. Seja bem-vindo à Britânia. Cônsules, príncipes, vocês vieram dos desertos do Egito, das montanhas da Armênia, das florestas da Gália, das planícies da Espanha. Vocês não se parecem e não usam as mesmas roupas, nem cantam as mesmas canções, nem adoram os mesmos deuses. Porém, como uma árvore poderosa com folhas verdes e raízes negras, vocês são a unidade que é Roma. Olhem em torno de vocês
e olhem para vocês mesmos. E vejam a grandeza de Roma. Há 200 anos, os gauleses eram nossos mais ferozes inimigos. Agora os saudamos como amigos. Em todo o mundo, só há duas pequenas fronteiras que ainda são hostis a nós. Uma aqui no norte, que nos separa daquelas que chamamos bárbaros. E a outra no leste, a Pérsia. Apenas nestas duas fronteiras, vocês vão encontrar muros, paliçadas, fortes e ódio. Mas estas não são as fronteiras que Roma quer. Roma quer e precisa dessas fronteiras humanas. Tivemos que travar longas guerras. Suas obrigações foram grandes. Mas agora chegamos ao fim da estrada. Aqui, ao nosso alcance, séculos de ouro, de paz. Uma verdadeira paz romana. Onde quer que vivam, qual seja a cor da sua pele, quando a paz for conseguida, ela trará para todos, todos, os supremos direitos da cidadania romana. Meu senhor César, está doente? Uma pequena dor do lado vai passar. Não mais províncias ou colônias, mas Roma. Roma em todo lugar. Uma família de nações iguais. É isto o que temos pela frente. Que os deuses apressem esse dia. Lucila, cada vez que a vejo, eu fico pensando como é possível que eu seja pai de uma coisa tão bonita. Você torna mais difícil partir desta vida. Papai, tem uma longa vida pela frente. A morte está na ordem das coisas. Não te ensinaram isso na escola? Eu não vou permitir que me deixe. Existe escolha. Em breve, este fluxo de sangue, estes poucos ossos, esta rede trançada de nervos e artérias será um pó. Não há escolha. Agora que estou aqui, eu providenciarei para que cuide melhor de si. Mesmo assim, o tempo é curto e há uma decisão que não posso atrasar mais. Devo sacrificar o amor de meu filho. Cômodos nunca deverá ser meu herdeiro. Lívios, é meu desejo que você deva me suceder. Pretendo apresentá-lo aos líderes do Império abertamente como meu sucessor. Mas você mesmo disse, César, é necessário alguém que mude, que encontre novos caminhos. Um homem do décimo século de Roma. Eu só conheço os caminhos da guerra. Não sei como fazer dos bárbaros aliados. Encontrará novos meios. Tem coração para isso, Lívios? Cômodo já partir o trono com você, César. Tive esperanças que essa posição e responsabilidade o fariam crescer.
Mas ele está interessado somente em jogos e gladiadores. Foi você, César, que me trouxe para sua família. Cômodos e eu somos como irmãos. Também amo Cômodos. Mas é só um sentimento. Só um sentimento pessoal. Meu senhor César, o príncipe Cômodos envia suas saudações. Ele está na Terra da Neve, há 2 dias de jornada daqui. Talvez eu deva encontrar Cômodos, meu senhor César. Sim, Livius. Vá encontrá-lo e pense no que eu disse. Mas lembre-se, meu tempo é curto. Apesar de Cômodo ser o meu irmão, eu faria o mesmo que você, pai. E você também escolheria Livius? Claro. Que sim. Somente... não sei por que ele hesitou. Se ele não hesitasse em encarar uma grande responsabilidade, eu não o teria escolhido. Venha, sente-se comigo. Deixe-me olhar para você. Está feliz? Haveria uma razão para não estar feliz? E o senhor, pai? Tive um mau pressentimento de que se retirasse para o templo de Vesta... Sei que é muito simples pensar na vida como algo bom ou ruim. Mas houve momentos onde tudo estava ruim para mim. Era por causa de sua mãe? Eu estava confusa. E ela te trouxe muita dor. Tive com ela momentos felizes e de extrema beleza. Mas ela ficou diferente depois que deixou de nos amar. Tu és o melhor e o maior entre os homens. E é assim que deve ser, pai. Só momentos de beleza. E depois traição. Temos que compreender melhor os outros povos. Compreender a crueldade e a fraqueza. Isso mesmo. Pode ser uma dádiva, Lucila. Mas acho que... estás querendo demais. Lucila, aprenda a ter piedade, a ter compaixão. Compaixão com vós mesma. O futuro vai exigir muito de vós. Pai... Cômodos, Cômodos, o mais romano de todos.
Senti sua falta. Você está bem? Nunca estou mal. Tenho muito a te contar. E eu a você? Nós todos viemos de Roma. Julianos, Níger, Cláudios. Tenho visto você muito pouco. Esse não foi meu desejo. Nem meu. Mas estas guerras parecem sem fim. Sem fim? Porque foi bondoso demais. Eu teria feito essas guerras diferentemente. Há muitas coisas que fazemos diferentemente, Cômodos. Gostaria que pudesse vir a Roma mais vezes. Há uma nova geração lá, todo um novo sentimento. Quer dizer que estou ficando velho, senil, talvez? Roma mudou muito desde que esteve lá. Roma mudou. Agora está cheia de gladiadores. Irmã, pensei que tivesse se retirado como um virgem vestal. E abandonar Roma para você e seus atletas? Uma filosofia feminista. Pelo que me lembro, vocês dois começaram a discutir assim que puderam andar. Espero que esteja cansado. E também sedento. Breve nos falaremos. Vamos. Vamos procurar vinho. Os tribunos Políbios e Vitorinos. Lutamos 4 campanhas juntos. Vérulus, o maior gladiador de toda Roma. Sobrevivente de 100 combates. Viemos lutar em suas batalhas. Gladiadores lutarem como soldados? Por que não? Vamos ensinar a seus legionários como matar. Vamos tomar vinho. Marcos Aurélio, o nosso César, não parece bem. Um moribundo não age. Você sabe que César está morrendo. Há muita coisa para um romano pensar hoje em dia. Ah, você sabe, Livius, quando estou com você, eu me sinto livre, seguro. Não mude isso. César só estava dizendo para eu mudar. Ah, o pai está pensando demais. Há muita coisa para um romano pensar hoje em dia. Por quê, Livius? Por um momento, seu olhar de guerreiro honesto parecia o de um filósofo. Pare de pensar e vamos beber. Como nos velhos tempos. Como nos velhos tempos.
Você estudou lógica? Sabe o que é um dilema? Um dilema é... Então, quando há duas possibilidades... E ambas são impossíveis. Uhum. Então, aí está um dilema. Ah, agora beba comigo. Beba comigo. Beba comigo. Beba comigo. Beba comigo. Sou filho de César. Poderia queimá-la viva. Ora, Livius. Meu amigo. Meu irmão. Alguma coisa o perturba, o que é? Seu pai me pediu para ser seu herdeiro. Meu próprio pai? Bom, mas eu sou o filho. Ele deve me odiar muito. Ele não o odeia. Eu não pedi isto, Commodus. Mas também não recusou. Me peça para recusar? Pedir-lhe. Se ouvir com atenção... Vai ouvir os deuses? Vai ouvir os deuses rindo? Não os estou ouvindo rir. Você fará o que os deuses decidirem. Ela é para você. Ela pensa. Livius. Lucila. Lucila. Já terminou com Commodus? E o vinho? O meu mundo, de repente, tornou-se estranho. Não estou certo de onde estou. Só estou certo de uma coisa. Eu te amo muito, Lucila. Se está tão certo, por que demorou tanto?
Acho que sabia disso todos esses anos. Devo ter tido certeza que um dia isto aconteceria. Sabido e não sabido, Lucila. Sabido e não sabido. Como pode ser isso? Não tenho certeza como foi. Mas agora eu sei. Você estava sempre comigo, em todo lugar. Eu levava você para a batalha comigo. Estava comigo nos campos gelados. Mas você sabe disto. Olívios, eu sei disto. Você também estava comigo, sempre. Houve horas em que eu quis fugir da vida. Eu não fiz isso porque disse a mim mesma que... um dia, você estaria comigo. Quero ficar com você o resto da minha vida. Porque eu te amo. Ama mesmo, Olívios. Traga-o de volta para mim a salvo. Traga-o de volta depressa. Faça com que me ame para sempre. Leve esses homens para trás das linhas. Estamos preparando uma cilada para Palomar. Eu comandarei o ataque. Os homens que forem primeiro para a batalha serão usados como isca. Muitos morrerão. Será principalmente perigoso para seu chefe. Nós seremos os primeiros nessa batalha. Seremos sua isca. E se eu morrer, então os deuses não estarão comigo. Então, Livius, meu amigo, meu irmão, isso não vai livrá-lo de um pesado fardo. No comando, levará seus homens para a frente. Vai entrar cada vez mais naquela floresta até que os bárbaros estejam convencidos que é seguro atacar. Ficarão lá e aguentarão até nos movermos e fecharmos a armadilha. Ficaremos lá e aguentaremos. Thank you.
Palomar fugiu porque alguns dos seus gladiadores são covardes. Papai? Papai? Foi decidido, Lucila. Armênia e Roma se tornarão mais unidas. Uma parte de Roma, uma linda parte, se tornará Armênia. Lucila, quero que você tome conta disto. Eu as escrevi em campanha naquelas florestas. Eu cuidarei disso, papai. Eu tentei me convencer que meus temores pelo Império são irracionais. Mas meus temores são racionais. O leste, Lucila, é onde está o nosso perigo. Devemos fazer uma aliança que mostrará ao mundo o poder de Roma através da fronteira do leste. Uma aliança com a Armênia. E assim, César deve dar sua filha em casamento ao rei da Armênia? Eu esperava que os deuses fossem mais gentis. Esperava que você não tivesse que se casar sem amor. Papai, você sabe melhor que ninguém o que um casamento sem amor pode significar. Sim. Sim, eu sei. Eu sei que você me ama. Portanto, se me pedir, só pode significar que deve ter tentado, com todas as suas forças, encontrar outro caminho. Sim, eu tentei. E não encontrou? Não. Não encontrei. E, portanto, isso deve ser feito. E assim, Roma pune os covardes. Nos chamam de covardes. Deixem que 20 de seus homens lutem contra 20 dos nossos se ousarem. Então veremos quem são os covardes. Saia do caminho. Ninguém toque em Vero. Sou o comandante do exército do norte. Continue um castigo. Não vou permitir isso. É melhor retirar-se, Cômulos. Não posso. Eu também não.
Então que os deuses decidam. Nós para quem? Para nós? Para Roma? Ao menos podemos falar claramente. Do que gostaria, Julianos? Que os deuses nos mandassem mensagens escritas, nos avisando de cada movimento que fazemos? O assassinato de um imperador é um pequeno movimento? O assassinato? César está morrendo e sabe disso. A qualquer momento ele vai deserdar Cômodos e proclamar livre o seu herdeiro. Uma vez que ele fizer isso publicamente, que esperança haverá para nós? Matar César? Mas Cômodos sabe disso? Cômodos não sabe. Nunca deverá saber. César está vigiado. Existem tantos perto dele. Como pode ser feito? Bem facilmente. Todos nós sabemos que César gosta de frutas. Maçãs. Esta lâmina tem um veneno poderoso no lado com a serpente esculpida. Corte a fruta com ela, uma maçã. Ofereça metade envenenada a César. Com a outra metade, então, longa vida para o imperador Cômodos. Pode ser feito diante de centenas de testemunhas. Ninguém poderá suspeitar. Mas e quem César aceitará a fruta? Quem é bem chegado a ele? Eu sou. Você? Você é cego.
Só preciso sentir a lâmina para saber o lado. E quem melhor que um homem cego? Você é homem para gostar de uma ironia, Marcus Aurelius. Então olhe bem para o imperador de toda Roma. Não ser melhor que um escravo. E quem ou quê é seu mestre? Escravo. Um pequeno ponto no seu lado. Talvez não maior que um grão de trigo. Qual a utilidade da sua sabedoria agora? Não responde? Pense em tudo que já leu e pondere sobre os anos. E a conversa, Marcus Aurelius. As horas de conversa com seu amigo Timônides. Certamente deve tê-lo preparado para este momento. Mas isso falhou, não foi? Não está preparado. Por quê? Em toda esta conversa, este tópico morte fugiu das suas mentes? Ou sabia bem no fundo que sua sabedoria seria ineficaz diante desse mistério dos mistérios? E uma vez admitindo isto, todo outro conhecimento e perícia tornam-se triviais e sem significação. Mas você não poderia ter pensado e lido e falado e imaginado? Então, talvez isso seja bom. Para homens que não pensam, leem e falam um com o outro. Acima de tudo, falar. Eles não são mais homens. Ele veio me buscar. O barqueiro silencioso para me levar através do Rio das Sombras. Não estou pronto para você. Sempre estive disposto a barganhar com os meus inimigos. Não podemos fazer um trato, talvez por sua parte. Eu peço que espere 2 anos. 1 ano. Não posso fazer isso em menos de 1 ano. Não procuro prazeres, amizades ou amor. Eu só falo de Roma. E quando eu digo Roma, eu quero dizer o mundo. O futuro. De minha parte, estou preparado para viver com dor. 1 ano, que é 1 ano para você? Grosseiro, vulgar, coisa estúpida. Porém, fui eu que disse. Não é a natureza da figueira dar figos, como as abelhas darem mel. E o leão atacar a ovelha? Portanto, é uma coisa natural que venha me buscar. Me perdoe, barreiro. Não percebi que era cego e surdo. Venha me buscar quando quiser. Minha mão nos guiará. Mas lhe digo isto. Há uma grande verdade que ainda não adivinhamos. Ah, é você, Cleander. Há alguma coisa que eu possa fazer, meu senhor César? Estou com dor. Os gregos dizem que não há nada melhor que fruta para aliviar a dor. Reparta comigo.
Foi prometida ao rei Sorramos. Mas você é minha. Meu pai deu sua palavra. Venha e fuja comigo. Para onde iríamos? Onde pudéssemos ficar sozinhos. Não existe tal lugar. Eu sou filha de César. É uma mulher. Isso é uma coisa muito mais forte. Eu não poderia viver assim. E nem você. Eu poderia. Se eu tivesse que escolher entre ser o herdeiro de César ou o seu amor, escolheria o seu amor. Amor. Eu não posso. Como pode fazer outra coisa? Apenas isto é real. O resto é metade vida, metade sonho. Apenas isto. Como pode me pedir para esquecer tudo o que eu sou? Tudo o que significa minha vida? Como pode sua vida significar alguma coisa sem amor? Não deixarei que aconteça isso. Pai, por que você me renegou? Papai. Leve. Leve-me. Leve. Leve-os. Leve.
ele. Você está procurando um documento, Timonides. Um documento no qual meu pai nomeia seu herdeiro. Não existe tal documento. Deve haver. Suas últimas palavras foram... Lívius, eu serei testemunha. Quero o desejo de César que você fosse seu herdeiro. Se for apenas sua palavra, Lucila, haverá dúvida. César deve ser, sem dúvida, um César. Não é possível, Lucila, que existam outros meios de se tornar o verdadeiro herdeiro de Marcus Aurelius.
Ave sem dúvida, César. Ave Commodus. Ave César. Ave Commodus. Ave César. Jamais esquecerei o que você fez hoje. Que seja ouvido nos quatro cantos do nosso império que eu, Commodus, agora César, proclamo Gaius Metellius Livius comandante em chefe de todos os exércitos romanos, procônsul do Império Romano, segundo apenas para o próprio César.
Lembre-se que é mortal. Nestes edifícios encontra-se toda a lei e todos os ritos dos grandes homens de Roma. Estou partindo com meu marido e logo estarei bem longe dessa cidade. Agora peço que todos guardem os ensinamentos do meu pai Marco Aurélio. Aconteça o que acontecer, nos dias que virão, não deixe que sejam destruídos. Pois isso é Roma. Quando meu pai estava morrendo, eu falei com os deuses, dizendo: não sou como meu pai. E se eu for coroado César, vou mudar tudo o que ele fez. Ofereci-lhes minha vida. E disse a eles que, se fosse pelo bem de Roma, que eu não fosse César, então que me matassem. Mas como podem ver, eu estou vivo. E certo. Agora, desejo ver Roma mais uma vez, a cidade da luz, da alegria, beleza e força. Teremos jogos. O povo da cidade será alimentado. Vocês das províncias do leste mandarão em dobro os grãos que estão mandando. Os impostos sobre eles serão dobrados.
Meu senhor César, isto não pode ser feito. Nós temos fome. Não apenas nas nossas províncias da Síria e Egito, mas também na Armênia, Capadócia, Arábia. Em todo o leste, a metade do Império Romano está morrendo de fome. Quando se espalhou a notícia de que nos chamara, houve alegria e esperança. Nosso povo disse, Roma não pode nos deixar morrer. Nosso jovem César nos mandará ajuda. Se executarmos estas ordens, vamos arriscar a ter todo o leste a se rebelar contra Roma. Vão dizer às suas províncias, Egito, Síria, toda a metade do Império do Leste, que se houver a menor resistência às minhas ordens, eu os destruirei. Também deve avisá-los de que devem esquecer a fraqueza de meu pai. O tribuno Políbio e sua legião mortos no pântano. Emboscada. Bárbaros, sacrifícios humanos, romanos. Ataquem! Ordene que larguem suas armas e espadas. Já lutamos bastante um contra o outro. Você jamais me arrastará. E nem o meu povo também pelas ruas de Roma, como escravos. Palomar, nem você e nem seu povo serão escravos. Isso eu lhe garanto por minha honra. César nunca aceitará isto. São prisioneiros de guerra. Devem ser vendidos como escravos. Nos deixe morrer matando romanos. Até podermos conversar como homens. Só estamos pedindo a palavra de vocês e as correntes serão removidas.
Vocês parecem não entender. Gaius Metellus Livius quer remover suas correntes. Ele deseja fazer de vocês homens livres, mulheres livres. Deseja fazê-los romanos. Vocês duvidam da palavra de Livius? Digam-me, eu quero ajudá-los. Este é Votan, nosso deus da guerra. Se seus deuses são mais fortes que os nossos, eles lhes darão forças. Se não são, vocês vão andar e tocar Votan. Está cercado por soldados romanos. É o meu primeiro grito e eles cairão em cima de vocês e matarão a todos. Nós perdemos a batalha. Votan diz que devemos morrer. Vamos encarar isso logicamente. Quero saber se nosso deus é mais forte do que seu deus. O que saberá se eu tocar o seu deus? Apenas que sou fraco. Dois. Vamos ajudá-los, libertá-los. Se eu gritar, todos vocês morrerão. É o meu primeiro grito e eles cairão em cima de vocês e matarão a todos. Queremos ajudá-los. Eu não aguento isto. Seus miseráveis meios homens mal educados. Você nem sequer gritou. Eu não aguento isto. Fica além da resistência humana. Eu não posso. Não. Alívios. Que mundo. Quanto seu futuro depende de gente assim. Eu não tinha intenção de fazer isso. Minha fé não foi forte bastante. Você nem sequer gritou. Isso não é motivo de tomar nosso deus. Isso não é motivo para mudar seus caminhos. Você não nos quer, Romano. Seus miseráveis meios homens mal educados. Não são absolutamente pelo que lutamos. Porém... sim, queremos vocês.
vamos ajudá-los. Se César seria o maior gladiador de Roma. É, vocês pertencem à arena. Quer dizer que veio até aqui só para afiar suas garras? Tudo que você faz tem um propósito. Eu vim lhe dizer o que seus amigos não usam. Está forçando nossas províncias do leste a uma rebelião. Ah, entendo. Veio me criticar. Devo lembrar da minha irmã que seu irmão mais moço não pode mais receber ordens nem ser ridicularizado. Você parece esquecer que sou César. Eu faço o que quero. É mesmo? Mesmo? Você só tinha uma ideia. Esmagar e destruir tudo o que papai fez. Você sempre me reprovou, Lucila. Por quê? O que foi que eu fiz para você? É o que está fazendo agora. Está mentindo. Acha que eu não sei que foi você quem envenenou papai contra mim? Não foi preciso. Papai sabia as coisas cruéis que fazia. Como é que ele nunca soube as coisas cruéis que você fez? Principalmente contra a nossa mãe. Eu estava no quarto dela quando ela morreu. Quando nossa mãe morreu. Lembra-se? Eu a ouvi implorando. Lucila, por que me odeia tanto? Se fiz algo para te machucar, me perdoe. Mas você a deixou morrer sem nenhuma chance. Isso não é cruel? Houve um motivo. Motivo? Que motivo? Nenhum. Nenhum. Diga-me. Diga-me. Não, cômodos, é verdade. Você não nasceu para isso. Ela não é perigosa. Ela é minha irmã. Deixa-nos. Então, veio me avisar. Nenhum outro motivo? Não sabia que Livius está voltando para Roma? Eu não sabia disso. E você sabia por que está vindo? Fique comigo, Lucília. Encontraremos outros meios para assegurar a lealdade da Armênia. Caius Metellus Livius,
Ouvi um boato de que Lucila estava aqui em Roma. Também não ouviu dizer que qualquer coisa é possível agora que Cômodos tornou-se César? Estive ouvindo muitos boatos que voltou com sua cabeça cheia de novas ideias para uma nova Roma. A Roma de meu pai. E você pretende aparecer diante do Senado com estas ideias? Estes seus planos loucos? O que você faria se eu dissesse, Livius, não quero que faça isso. Só isso, nada mais. Eu ainda faria o que acho que deve ser feito. Abandone este plano, Livius. E providenciarei para que você e Lucila fiquem juntos para sempre. Olívios. O que é que eu vou fazer? Eu não sou forte como pensei que fosse. Não aprendi a viver sem você. Não existe vida separada para nós, Lucila. Eu te disse isso antes, mas você não quis ouvir. Eu pensei que você tinha traído meu pai. Mas agora eu sei. Você encontrou seu próprio caminho de fazer o mundo que ele queria. Porém, se eu tentar fazer este mundo, Cômodos vai nos separar. Faz este mundo, Livius. E então veremos o que vai nos separar. Conquistador dos germânicos! Ave Livius germânicos! Ilustres senhores, senadores de Roma, vocês ouviram o que se propõe a nós? Gaius Metellus Livius pediu que nós, do Senado Romano, devemos dar a esses bárbaros, esses selvagens, a cidadania romana e deixá-los se instalar em terras romanas. Para tratarmos esses assassinos como irmãos iguais. E quanto às outras províncias? E quanto a Gaul, tão leal a nós? E quanto à Síria e o Egito, que nos dá alimento? Se fizermos desses bárbaros romanos, negaremos a cidadania romana a eles. Então, que será do precioso prêmio que a cidadania romana já foi? Ela vai se tornar algo barato para ser distribuído como pão. Eu digo não! Romanos,
Guerreiros, vamos livrar de nossas mentes essa ideia venenosa. Crucifiquem seus líderes e façam os outros de escravos para ensiná-los de uma vez por todas o que é entrar em guerra com Roma. É assim que os romanos fazem. Honrados pais de Roma, vocês me saudaram como um soldado que veio de um pequeno triunfo das guerras. E eu agradeço por isso. Mas vão ter uma decisão difícil aqui hoje. E não devo ser eu, como soldado, que influencie seu voto. Portanto, eu peço a César que permita um homem que não é soldado nem senador, mas um filósofo, um homem de raciocínio, falar em meu lugar. Companheiros romanos. Grego! Grego! Nascido grego, tornei-me romano por escolha. Escravo! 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 Nascido escravo, consegui minha liberdade. Companheiros romanos. Sou professor. E como professor, sei que quando tento ensinar a mesma lição centenas de vezes e ainda assim o aluno não entende, então sou forçado à conclusão de que talvez haja algo errado ou com a lição ou com o professor. Centenas de vezes ensinamos a esses que chamamos bárbaros o que significa fazer guerra contra Roma. Queimamos suas aldeias, crucificamos seus líderes e também escravizamos os jovens. Os fogos se apagaram, os mortos estão enterrados. Os escravos morrem lentamente. Mas o ódio que deixamos atrás nunca morre. Ódios significam guerras. Guerras significam tributos arrancados de nossas províncias, impostos, fome, doença. Quanto custa isso? Que desperdício! Porém, a resposta é simples. Não precisamos ter guerras. Sem guerras? Quando seus amigos continuamente nos atacam, isto é traição. Estes povos provaram suas metas bem claramente. Nos destruir e destruir todo o modo de vida romano. Porém, a resposta é simples. Vamos transformar meus amigos de homens de guerra em homens de paz. Vamos colocá-los em nossas fazendas abandonadas. Não apenas vão produzir comida para eles mesmos, mas isso eu lhes garanto. Um dia eles mandarão comida para Roma. Sim, eu concordo. Coloque-os nessas terras. Deixem que produzam para nós, mas como escravos. É assim que sempre foi feito. Níger, ele costumava ter 20 mil escravos em sua propriedade familiar. Onde eles estão agora? Todos vendidos ou libertos. E por quê? Porque Níger se opôs à escravatura? Hã? Não, porque não é mais lucrativo manter escravos. Escravos não produzem tanto como homens livres. Vamos fazer o que é lucrativo e direito. Vamos partilhar o maior presente de todos. Vamos dar a esses homens o direito da liberdade romana.
E então eles espalharão a notícia que Roma os aceitou como iguais. E aí teremos nossas fronteiras humanas. A paz romana que Marcos Aurélio prometeu. Em nome do nosso César. Em nome do nosso César. César me perguntou quando Roma foi maior ou mais forte. Eu disse em resposta a César, nunca Roma foi maior ou mais forte que agora. E o que foi que manteve o nosso império junto? Nossa força, nosso poder. Igualdade, liberdade, paz. Quem usa estas palavras senão gregos, judeus e escravos? Atrás deles, seu povo, estão os vândalos. Milhares deles, esperando um momento de fraqueza, prontos a nos destruir. Se aceitarmos estes bárbaros entre nós, nossos inimigos vão dizer onde e por que somos fracos. E então cairão em cima de nós de todos os lugares. Será o fim do Império Romano. Será o fim de Roma. O fim de Roma. Como um império morre? Tem um colapso num momento terrível? Não. Não. Mas chega uma hora em que seu povo não mais acredita nele. Então, o império começa a morrer. Paz de Roma. Eu vivi sob 4 grandes imperadores. Trajano, Adriano, Antoninos, Marcos Aurélios. E durante todos esses anos, nosso império cresceu, mudou. A lei da vida é crescer ou morrer. E vocês, os senadores, são o coração de Roma. É através de vocês que o povo fala. Falem desde que o mundo os ouça. Deixem o mundo saber que Roma não vai morrer. Há milhões como eles esperando em nossos portões. Se não abrirmos esses portões, eles botarão abaixo e nos destruirão. Mas, em vez disso, nos deixarão cada vez maiores e melhores. Vamos aceitá-los entre nós. Deixem que o coração do império cresça conosco. Honrados pais, nós mudamos o mundo. Não podemos mudar a nós mesmos. Sim, é hora de mudar e terminar as guerras. Vai, Romana! Sem guerra! Vai, Romana! Sem guerra! Lívios! Lívios! Você venceu. Nós vencemos. Vencemos o Senado, porém temos que vencer Roma. Roma está com você. O exército está com você. Eu estarei. Marche contra Cômodos. Com você como César, toda Roma vai mudar. Você me derrotou, não foi? Responda. Como foi por Roma, não pode ser sua derrota. Está tudo tão claro agora. Porque você veio. Para me destruir. Eu poderia matar ambos. E quanto ao Senado? Se tentar se opor ao desejo do Senado... Eu não vou me opor ao desejo do Senado. Permitiremos que seus bárbaros se estabeleçam, mas você... Você não é mais o segundo em comando de César.
vai retornar às suas fronteiras do norte e vai patrulhá-las para sempre. Até que seja meu prazer mudar de ideia. Não, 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 minha irmã. Eu não vou te dar mais chances de tramar contra mim. Você voltará para seu marido na Armênia. E não verá Roma ou Lívios novamente. Dias. Vocês estavam prontos a fazer paz com Roma. Nestes últimos anos, fizemos muitos tratados de paz com muitas tribos. Do povo do norte, só vocês sobraram. Se vocês têm medo das hordas de vândalos em suas fronteiras, Roma vai protegê-los. Por que recusam? Por quê? Falem claramente, agora, ou ponham-se a caminho. Estes anos dessa região selvagem. E o que conseguimos? Pela primeira vez na história do Império Romano, a maioria do norte está em paz. O homem pode ficar sozinho meses, anos. Então chega o momento. O momento que é demais. Este momento teria chegado se Lucília estivesse aqui com você? De César. Você deve voltar a Roma. Timônides, veja, é Lívios. Tudo está bem conosco. Prosperamos. Vivo numa casa, como uma romana. Como vê, é mais que suficiente para nós. Estávamos certos, Lívios. Não há limite para o que pode ser feito com o espírito humano, para o bem e para o mal. Tiveram notícias de Lucila? Não. Eu não recebo uma notícia há meses. Eu soube que há fome em Roma. As pessoas estão morrendo aos milhares de fome, de peste. Devo chegar lá antes do anoitecer. Que bom ter prosperado. Thank you.
Dias terríveis, Livius. Receio que os deuses estejam zangados. Eles estão torturando Roma com esta peste. Milhares morreram e eu estou sozinho. Não tenho ninguém com quem contar. Exceto você. Eu não quis ficar afastado. Todo o Império Leste se rebelou. A Arábia, a Judéia, Capadócia, Síria, Egito. Síria e Egito? Mas e Marcelos e Virgilianos? Eles foram sempre os mais leais? Sim, mas ao meu pai. Agora estão levantando os exércitos contra mim, contra Roma. Até Sorramos juntou-se a eles. Ele forçou Lucila a fugir com ele, Livius. Onde está o exército do leste, Cômodos? Está do lado dos rebeldes. Há apenas o exército do norte. Apenas para esmagá-los. E você? Você é o único a quem seguirão. Livius, reassuma o comando. Não me dê este poder. Os deuses estão comigo. Eles sempre estarão comigo. Vá para o leste e esmague esta rebelião. Cômodos, não me dê este poder. Reassuma o comando. Você pediu essa reunião. Fale. Estava preparado para batalhar contra nós, mesmo antes de falar conosco. Vocês se rebelaram contra Roma. Marcos Aurélio falou de um império de nações iguais. Roma não tolerará rebeliões. Somos velhos amigos, Livius. Vocês são traidores. Fizeram dois exércitos se amotinarem. Vocês ameaçaram o império. Não estamos sozinhos nisto, Livius. Os deuses foram gentis conosco. Eles mandaram você, você. Você faz parte disto, Lucila? Sou uma grande parte disto. Parte da rebelião? Estamos nos separando de Roma. Vamos fazer o nosso próprio império aqui no leste. Um império do leste. Um império do leste. Vão fazer um caos. O que os manterá juntos? O que vocês farão se não dividir o império? Não se juntar a nós, Livius. Vamos ter tudo de Roma, maior do que nunca. O que você fez, Lucila? Eu estou tentando evitar o desastre que meu irmão nos colocou. Cômodos pode ter feito muitas coisas erradas, mas este não é o meio de se opor a ele. Não posso deixá-los destruir o império. Não posso. Não posso. Se não pode juntar-se a nós, então leve seu exército de volta. Vamos fazer nosso próprio destino. E deixar a rebelião sem castigo? Eu sou parte desta rebelião.
Estou começando a imaginar se um dia me amou. Foi devido ao amor que eu usei tanto. Corra, Lucila. Esconda-se em algum lugar agora, antes que seja tarde demais. Porque certo como a morte, cairemos sobre os exércitos rebelados e os esmagaremos. Eu não vou correr, Lívios. Se eu morrer, Lívio, saiba isto. Dei ordens para que matem Lucília. Aguentaremos. Nós temos fome. Está morrendo de fome. Não apenas nas nossas províncias da Síria e Egito. Nosso povo disse: meu senhor César, isto não pode ser feito. Thank you.
Se eu morrer, Lívio, saiba isto. Dei ordens para que matem Lucila imediatamente. Deixe morrer. Não, não, Lucila, quero que você viva. Quero que você viva. Eu quero morrer. Eu quero morrer, Lívio. Ave Livius. Cômodos. Imperador do mundo romano o saúda e proclama que daqui em diante você será conhecido como Gaius Metellus Livius Partius, conquistador da Pérsia. César me pediu que dissesse: Livius, meu amigo, meu irmão, quero que partilhe o trono, que se torne César comigo. Mas primeiro, as seguintes aldeias precisam ser destruídas. De cada cidade da Capadócia, Síria e Egito, 5.000 pessoas devem ser separadas e crucificadas. 5.000 pessoas de cada cidade devem ser queimadas vivas. Vamos ensinar-lhes a fazer revolução. Parem as crucificações. Prendam esses homens. De Roma! Homens de Roma! Homens de Roma! Não toquem nestas pessoas! Elas se tornaram suas irmãs. Deixem que vivam em paz. Agora são romanas. Não lhes façam mal. Todo o povo do norte vai responder com morte e fogo. Seu ódio viverá por séculos. Rios de sangue romano pagará por isto. Farão deles nações de assassinos. Onde está esse presente de Gaius Livius? Thank you.
conosco. Gaius Metellus Livius. Disseram que eu partilharia o trono com ele? Esta foi a resposta dele. Diga a César que haverá uma nova Roma ou um novo César. Cleander! Quero que me arranje ouro, Cleander. Tire de todos os monumentos públicos, dos templos, dos deuses e deusas. Arranje-me bastante ouro, Cleander, para afogar Livius e sua nova Roma. Destruam os bárbaros. Não toquem nestas pessoas. Elas se tornaram suas irmãs. Deixem que vivam em paz. Agora são romanas. Não lhes façam mal. Todo o povo do norte vai responder com morte e fogo. Seu ódio viverá por séculos. Rios de sangue romano pagará por isto. Farão deles nações de assassinos. Larguem suas armas. Nos deixem viver juntos em paz. Paz! O que aconteceu, gentil grego? Tentou dizer a eles que havia três possibilidades. Não sabia que havia uma quarta possibilidade. Este é o modo como eles respondem à razão. E agora até você, Livius, deve ver que este é o único meio de responder a eles. Olhe o rosto dele. E me diga o que devo fazer em seu nome. Marchar com o exército para Roma e cobrir a cidade de sangue? Está morto.
para mim não parece morto. Ainda posso sentir a vida dele e ouvir suas palavras. Ele era amigo de meu pai. Eu irei sozinho, Roma. Se não voltar ao pôr do sol, então que o exército entre em Roma. Eu fui feito Deus. Você sabia? Eu ordenei 30 dias de comemoração para marcar o evento. Saia imediatamente, Commodus. Ainda posso poupar sua vida. Finalmente entendi por que mandaram a peste. Existia fome? Haviam bocas demais? Então os deuses fizeram menos bocas. Commodus, o exército está às portas da cidade. Se eu não retornar até o pôr do sol, as legiões estarão marchando sobre Roma. Eu ofereci tudo a você. Ainda assim, você se coloca contra mim. Você podia ter se tornado um deus. Pegue a espada, Commodus, e eu te mostro. Eu te mostro o deus que você é. Vou apelar para o Senado. Deve ter sobrado algum amor pelo Império entre eles. Eu te amava, Livius. Porém, agora deve morrer. Mas este é o tipo de piada que os deuses mais gostam. Você me disse uma vez que nunca ouvira os deuses rindo. Escute. Escute com atenção. César, que foi chamado de Lúcio, Célius, Aurélius Commodus, Augustus Pius Félix, pacificador de toda a terra, invencível, invencível. O Hércules Romano, alto sacerdote, imperador, pai de seu país, e agora conquistador da Pérsia. Estamos reunidos aqui para pedir permissão ao nosso divino César, para que nos autorize a proclamar que deste dia em diante o nosso império seja chamado não o Império Romano, mas o Império de Commodus, e que esta cidade seja chamada não Roma, mas a cidade de Commodus. Tem a minha permissão. Gaio Livius está entre nós. Gaio Livius deseja falar.
Fale. Honrados pais de Roma, o que é que fizeram? No que se tornaram? Vocês são o Senado do povo de Roma. A voz, a consciência deste império. Levantem-se. Livrem-se logo deste homem que pôs em perigo a vida do império. O exército do norte está às portas de Roma. O exército os apoiará. Traidor! É o próprio César. Ouro! Ouro! César mandou ouro para os soldados de Roma. Ouro! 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 Três mil dinares em ouro para cada homem. 3 mil dinares! Ouro! Ouro! 3 mil dinares de ouro! Para cada homem! Ouro bastante ouro. No mundo inteiro! Ouro. Para pagar a cada homem! Ouro. 3 mil dinares! Vejam! Vejam! Terminou e nenhum exército marcha sobre Roma. Nosso novo deus, César, exige sacrifícios humanos. Você e estes outros serão os primeiros. Nossa parte, espere, enquanto alívios. E quanto aos anos que deu Vitorinos, o sangue que derramou, os amigos que morreram, você vai jogar isso fora? Chegou a nossa hora. Hora! Hora de traição! São todos desertores! Não somos desertores! Obedecemos ao nosso César! Seu César! Seu César não está comprando! Se tocarem nesse ouro, são traidores! Você é um traidor! E chama de traidor! Você estava liderando uma rebelião! Políbios! Políbios! Valucina, procure salvar-se. Não pode ser. Não, o exército de meu pai. No que transformou-se? Não sobrou nada. Escuridão, morte. Vá, vá depressa, Lucila. Políbios.
Não precisa chorar. Você não está entendendo o que está acontecendo. Nos velhos tempos, davam ouro conquistado das guerras para os legionários. Seu pai foi um grande homem. Um grande homem. Ferules? Ferules, me ajude. Me ajude. Por favor, ajude a salvar meu amor. Eu quero que você mate meu irmão. Eu te dou meu dinheiro, minhas joias, tudo que tenho. Não preciso de mais nada, além do meu amor. Não há dinheiro no mundo que pague um homem para matar seu filho. Seu filho? Minha mãe? Minha mãe amou você. Sim, a amei. E ela me amou. É mentira! É mentira. Não como dizer a verdade. Não, é mentira. É mentira. Você nunca será César. Mentira. Você não nasceu para isso. É mentira. Sou filho do imperador Marco Aurélio. Ele é meu pai, não você. Não você! Você é meu filho. Você é meu filho.
meu filho de Faustina. Meu filho. Não. Meu filho. Os chacais que estão esperando na escuridão sabem. Só os abutres que estão volteando no céu negro sabem. Chorem. Chorem pela terra que não existe mais. Dê a sua mão, Lívios. Além de tudo que lutamos. Além de todos os nossos sonhos. Nós temos um ao outro. Temos um ao outro. Ordem de César. Acorrentem-na. Lívios. O que veio, Lucila? Poderia ter vivido. Eu te amo, Lívios. Somos parte um do outro. Eu só vivo se você viver. Thank you.
pai. Marcus Aurelius morreu. Você me trouxe uma tocha e me saudou, sem dúvida, como César. Jurei que nunca esqueceria isso. Portanto, estou pagando minha dívida com você, Gaius Metellus Livius. Lutei muitas vezes na arena, mas murmuravam que nenhum gladiador ousaria matar César. Um deus. Somente você ousaria. Se lutar comigo agora, o mundo saberia que foi a morte. Me mate, e eles são seus. Vitorinos, não importa quem saia vivo, você agora tem poder. Você tem um exército. Me faça César. E eu lhe darei 1 milhão de dinares em ouro. 1.500.000 dinares. Yeah.
Se ouvir com atenção, vai ouvir os deuses rindo. Estamos no comando agora, Lívius. Roma é nossa. Tome o trono. Seja César. Gaius Metellus Lívius, o povo está pedindo você. O império é seu, Lívius. Vocês não iriam me aceitar, porque meu primeiro ato oficial seria ter vocês todos crucificados. 2 milhões de dinários pelo trono de Roma. 2 milhões de dinários pelo trono. 2.500.000 dinários. 2.750.000 dinários. 2.800.000 dinários. 2.900.000. Imperador do maior império da história, da Bretanha ao Egito, dirigente do mundo, não, muito mais. 3 milhões de dinários pelo trono do Império de Roma. Este foi o começo da queda do Império Romano. Uma grande civilização não é conquistada por fora enquanto não tiver se destruído por dentro.